Calma, minha nobre senhora! Eu só quero raptar a tua criança! Não! Minha filhinha, não, seu malvado! Neto! Se chuvar, leva na mexe! Oh, e agora? Quem poderá me defender? Ninguém poderá me defender! Eu sou o mal pior! E agora? Quem poderá me defender? Eu! Chapolin Colorado! Calma! Nós vamos ver obviamente calculados? Imagine que esse vilão quer levar minha filhinha! Oh, Calma, Chapolin! Eu só quero a criança! Esperem! Eu esqueci meu barco,